Não, eu tava aqui, moçada. Eu tava aqui, eu voltei pro grupo agora. Eu fui olhar aqui por causa que os tatu subiu em cima do pé de jaca aqui, tava comendo a jaca aqui, eu botei os cachorros pra pegar. Esse filho da fé, mano. Eu não sabia que tatu subia no pé de jaca, não. A sorte que meus cachorros é bom. Eu quero ver, correr pra ver se nós não acha. Pode se esconder debaixo do chão. Não vai buscar no buraco. Agora em cima do pé de jaca a primeira vez. Pra mim era o morcego. Tatu, filho da peste. Olha, pessoal, estamos aqui voltando da caçada do torneio, antes da botei. Estou aqui mais um parceiro aqui que tem um comunicado a fazer. Conta aí, meu amigo, o que, que aconteceu na sua caçada? Caçada que eu fui, mal, chocolate aí, mano. Chocolate pegou um, era de tatu, não viu nem a fraca, mano. Pudou o cachorro voando lá perto da pista lá. Os aguentaram parando os carros pra voltar. Como é que... Rapaz, caçada com vigia, então os cabos não erram picanha, né, mas pra baguezer é o carinho. A gente tava botando o quê, homem? Tava botando os carros lá na frente.